Olá! No vídeo anterior eu mostrei como você pode limpar a unidade C2 pontos do seu computador de maneira simples, rápida e eficiente. Nesse tutorial, será para você que edita vídeos em especial que utiliza o Camtasia. Eu vou mostrar alguns locais onde ficam os arquivos temporários que podem estar consumindo espaço na sua HD, que no caso são dispensáveis. Então, seja bem-vindo ao canal Gear Life Tech, eu sou o Rafael, e peço que já deixe seu gostei no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, assim você fortalece meu trabalho aqui no YouTube e eu vou conseguir sempre trazer mais conteúdo para te ajudar no dia a dia. Valeu e bora pro passo a passo! Primeiro então, vamos abrir o editor de vídeo. Para esse exemplo, eu vou usar o Camtasia e aqui no programa vamos em Edit, depois em Preferências e agora vamos na guia Avançada. E logo no fim da tela você vai ver a opção, ou no caso, a pasta onde estão sendo gravados os seus arquivos temporários. Aqui no meu caso, eu já mudei da unidade C2 pontos para a minha unidade D2 pontos que tem muito mais armazenamento. E você pode fazer isso também alterando a pasta que está aqui configurada para uma pasta mais fácil de localizar depois. Assim, caso você precise, poderá localizar os arquivos temporários e recuperar algum projeto, ou simplesmente poderá deletar esses arquivos dispensáveis. Aqui então eu vou ir até a minha pasta de arquivos temporários que eu defini anteriormente e como você pode ver, tem alguns arquivos consumindo espaço inutilmente. Isso porque eu estou ciente de que eles não vão me servir, pois são arquivos antigos e eu já finalizei esses projetos e vídeos. Então eu vou simplesmente mandá-los para a lixeira para depois excluir eles no final do vídeo. Essa configuração de arquivos temporários deve ter em todo editor de vídeo que seja minimamente bom. Então, dê uma olhadinha nas opções do seu editor, caso ele não seja o Camtasia. E com certeza vai ter essa configuração. Já agora a próxima pasta é mais específica do Camtasia e também é uma pasta oculta de certa forma. Então, para você acessá-la, você irá na sua unidade C2 pontos, depois vai ir em Users ou Usuários e vai clicar no usuário que você costuma utilizar o Camtasia no seu computador. Depois de entrar nele, você vai ir na barra de endereço acima e vai digitar barra app data e depois apertar Enter. Depois você vai procurar a pasta local e depois a pasta da TechSmith e por fim a pasta do Camtasia. Agora você está vendo essa pasta do Crashing Dumps, nela contém mais arquivos temporários do Camtasia, que ele mesmo cria fora aquela configuração de antes, ou seja, ele cria meio que em duplicidade esses arquivos. Ele sempre vai criar esses arquivos temporários nessa pasta, então você vai precisar limpar ela com certa frequência. Para facilitar a localização dela no futuro, você pode clicar com o botão direito do mouse em cima dela e depois vai ir na opção de enviar para e depois selecionar a opção área de trabalho. Assim o Windows vai criar o atalho dela para você na área de trabalho e você vai conseguir fazer a manutenção dela mais facilmente depois. Agora já dentro dela, podemos encontrar vários arquivos temporários que o Camtasia criou e se você não precisar deles, pode deletar. Aqui no meu caso são cerca de 10 GB de arquivos extras comendo espaço da HD à toa. Depois de deletar, é só você ir na lixeira e deletar eles em definitivo. Se você observar bem, aqui no meu caso eu ganhei quase 15 GB de espaço. Se você for trabalhando diariamente com esses editores de vídeo, eles tendem a acumular mais e mais da sua HD com esses arquivos temporários. Então é importante você gerir esse espaço de certa forma inútil que os programas vão criando, porque senão daqui a pouco você está com 10 HDs de tanto arquivo temporário. Eu espero que essas dicas ajudem a você a economizar espaço na sua HD e também a não ter que comprar novas HDs constantemente. Não se esqueça de me deixar uma forcinha deixando seu gostei no vídeo e compartilhando com mais alguém. Se você não viu o último vídeo sobre limpar HD, aproveita e dá uma conferida, beleza? Se você tiver alguma dúvida ou sugestão, por favor, deixe nos comentários. Eu vou deixar mais alguns vídeos aqui para você continuar aprendendo. Eu fico por aqui, muito obrigado e até o próximo vídeo.